as coisas não têm corrido bem, fora têm corrido bem, para manter a forma, não é? Se possível, sim, claro. Sim, não tem corrido bem este último jogo, mas contra um candidato ao título. E não correu bem o resultado, porque acho que a equipa foi, tirando aqueles primeiros minutos, foi competente e fez um bom jogo. Por isso é manter esta qualidade, manter esta ambição e a determinação para podermos continuar a fazer bons jogos e tentar ganhá-los. Olha, já teve o portanto já lançou o Jadson e o Lucas, muitos minutos, aliás, contra o Sporting. Tem os jogadores já para 100%? Pá, são jogadores que chegaram mais tarde na nossa preparação, em que estão a ser reintegrados, são jogadores com qualidade. Obviamente que chegando agora temos de ter algumas cautelas na sua integração, que é para poderem, quando entrarem, estar ao mais alto nível para ajudar a equipa. Aproxima-se uma data que é sempre muito desejada pelos treinadores, que é o fecho do mercado, não é? Como é que estamos? À expectativa de saídas, de entradas? Este ano estamos mais tranquilos. Sim, claramente. Muito mais. Mais tranquilos. Tudo mais sereno. As coisas a acontecer naturalmente, por isso há que estar seremos na mesma e esperar que quando fechar já haja todos os ajustes. Agora sempre que o treinador está sempre nestas alturas ali um bocadinho a ver se não sai ninguém e a ver se pode entrar ainda alguém. É sempre assim que os treinadores querem que aconteça. Mas sabendo que isso pode não ser possível, porque... Até o fecho do mercado eu tenho vindo a falar e tem vindo a acontecer aquilo que eu tenho vindo a falar. Até o fecho do mercado nós estamos atentos, estamos tranquilos, serenos. O que é que precisa? Eu? De ganhar jogos? Os jogadores? Não, Não. Que repare, estou muito contente com os jogadores que tenho e com o plantel que tenho. Com o plantel que tenho. Obviamente que isto até o fecho do mercado ainda pode haver um outro ajuste. Mas muito, muito tranquilo com aquilo que tenho e muito contente com o que tenho. Por isso, dar continuidade ao trabalho com tranquilidade e não pensar muito nisso porque temos um jogo já. Nas mobilidades tem de equipa, o que é que reforçar? Não percebi, desculpe. Nas mobilidades tem de equipa, o que é que reforçar? Qual é o setor? Não, repare, eu estou farto de dizer, eu tenho uma equipa muito equilibrada. Ok? Tenho uma equipa muito equilibrada. Por isso não vou estar muito preocupado com isso. As pessoas com quem tenho que falar da direção sabem muito bem que estamos tranquilos. O plantel, se for este, é este. Se pudermos reforçar com alguma coisa dentro das nossas possibilidades, pode acontecer. Por isso não estou muito preocupado com isso, porque acho que temos um plantel capaz para fazer um bom campeonato. Próximo jogo, como é que o vê? Difícil. Difícil, como todos os outros, e difícil contra uma equipa que em casa, contra o Gil Vicente, fez um jogo muito competente e que nos vai dar trabalho, claramente. Mas nós também temos qualidade, sabemos muito bem o que é que temos que fazer em campo para poder fazer um bom jogo e estar mais próximo de ganhar.